Gente, olha que Sabe legal, isso que aqui? Balinha de interessante. morango? Gente, é literalmente a sensação que eu Craquelo. tenho quando eu sinto isso Ai, eu tô aqui. amando, gente. Ai, doido que chega o meu. Pois é, a família Candyland da Jequiti acaba de ganhar mais uma nova fragrância, que é a bala de morango. E é literalmente a sensação que você está comendo essa balinha. Ela é uma fragrância frutal adocicada, que Surreal, você tempero, sente nas gente. Pensa notas de lá, não tem topo cheiro. um cítrico muito suculento, com Bom essas notas de demais. coração, aquele morango que Olha predomina isso. maravilhosamente bem. E sabe o que é que tem nas notas de base? Baunilha, para deixar essa fragrância muito, muito, muito mais gostosa. Esse frasco aqui tem 25 ml, o que eu amo, porque é perfeito para a gente levar para onde a gente for. Cabe na bolsa, cabe em qualquer Nossa. lugar. E a linha é completa. Além do Pois é, desodorante gente. colônia, a gente tem também o sabonete em barra e tem também o hidratante para você sair uma verdadeira balinha de morango. Vocês sabem que os minis têm meu coração. Eu sempre estou falando deles, da Jequiti. Quero. E esse lançamento aqui, inclusive, está Tô com de preço olho já. super especial. Os três produtos estão saindo por R$ 54,90 e você Ai, pode gente. garantir tanto pelo site quanto com o consultor Jequiti. Então, se você quer sair com aquele cheirinho gourmand, aquele cheirinho de bala de morango ambulante, é só se jogar nesse lançamento da Jequiti, que eu tenho certeza que você vai amar. Agora, me dá Bom licença, demais. que eu vou comer minhas balinhas de morango. Oh.